Remember when you said it doesn't get better than this? Only a fool would've let you go. You got into my head. Am I about to lose myself? When will all of this fade away? 'Cause I see colors for the first time. I'm starting to realize nothing's ever black and white. And I'm caught up in the first night. Now it doesn't feel right. I'll just have to say goodbye one last time. I know that it's hopeless, but bem, amigos, então para a jornada de hoje trazemos aqui 5 iscos. Nos anelídeos temos casulo, estes são pacotes duplos, trazem 20 pinhocas em vez de 10. Depois temos aqui ganso nacional, cordeiro e temos ainda congelado ameijoa branca e lingueirão. Vamos ver como é que isto está a correr, malta. Até já. Bem, amigos, estão aqui nesta cana, vamos testar com uma chumbada de gota, 140 gramas, vamos levar aqui um clipezinho, um distorcedor em cima e um tapa nós, aqui. Esta cana vai levar só um estralho mais ou menos 2 metros e meio, a montagem é esta. Topa, micro-miçanga, miçanga, rolling, miçanga, micro-miçanga e stop. O anzol é um chino de argola da VMC. São muito bons estes anzóis também. Que é um modelo. O modelo é este. Tem uma ferragem incrível. E é um pouco mais fino do que o Sazam. Número 1. Outra cana, igual, também é chumbada. Só muda a cor, mas é uma chumbada de 140 gramas também do outro. Só que aqui vai levar dois anzóis, dois estrados. O processo é o mesmo. Aqui em cima, igual. E os anzóis? Os anzóis também são os mesmos. VMC, chinu, da argola. Número 1. Bem, amigos, tivemos aqui um primeiro toque. Já estamos cá na praia há algum tempo, mas só começámos a pescar agora porque os surfistas não nos dão hipótese. E pelo toque foi, parece-me ser uma dourada boa. Mas vamos lá ver. Cuidado com as rochas. Eu aqui nesta cana tenho dois anzóis, tenho escada em cima ganso e em baixo tenho uma escada bem generosa de cordel. É importante o drag estar sempre bem afinado, que é para quando elas dão as arrancadas poderem levar fio à vontade. Nós pescamos sempre com linhas finas e é um problema. Minha pedra pega aquela cana.
Olha, isto está tudo escuro, está a gravar? Mostra, toca aqui no meio. Está a gravar, está a gravar, está a gravar, está a gravar. Opa! Bem, amigos, está ali para o que eu vou dizer. Bela dourada. Já é uma bela dourada. Eu senti logo nas primeiras arrancadas que tinha que ser um bom peixe. Está aí, para abrir o ativo, no cordelzinho. Tinha tirado aquela agora, foi o tempo de tirar o anzol, que ela vinha completamente embuchada. Tive que cortar o estralho, porque ela com os dentes amassou-me ali um bocadinho do estralho. Então empatei outra vez o anzol, isquei outra vez, ganso em cima, cordel em baixo, e foi nem um minuto lá dentro, voltou a picar e com uma força violenta outra vez. Vamos lá ver. Ela está com muita força ainda. Mais uma boa dourada, para cima de ti, certamente. Sim, pela força que ela está a fazer. É. Fiz as duas manipuladas e ela não leva... O problema é as pedras ali. O problema é... Vou tentar aqui não forçar muito. Tenho aqui as pedras à minha esquerda e estou com receio que ela vá para lá. Ao mesmo tempo não quero forçar muito, porque também a linha é fina e não posso fechar muito o drago, porque senão estou cheio daquela parte. É tentar, assim que ela dá uma ligeira folga, conseguir recuperar um bocadinho, aproveitar a força do mar também para trazer. Cuidado, olha a onda, olha aí a onda, cuidado. Cuidado com a onda. Vai deixar recuperar agora? Aí onda, cuidado.
Está ali, está ali, está ali. Olha aí a onda, cuidado. É a onda. Agora que é a fase crítica. E já estás muito aí dentro, olha aí a onda. É a onda. Aqui, está quase, está quase. Olha aí, cuidado, Bruno. É o que gosta aí. Bora. Vai, vai. Ela está cheia da força ainda, está bem? Está cheia da força. Bora. Aqui vi uma ondinha, não era para trazê-la cá para cima? E agora? Agora sim. Agora vá. Bora, bora. Olha aí fez, olha aí fez. Mete os pés na casa. Bora rápido, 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 rápido. Olha as costas. Olha, adoro a vinha! Ainda é maior este. Abra-me aqui o hidrato, se faz favor. Ela! Bem, amigos, tal como tinha dito, esta ainda me parecia maior. É mesmo, espetacular! Outra vez no cordel. E deu trabalho! E deu muito trabalhinho esta escoa aqui, está essa demais. Essa escoa aí, muito, muito trabalhosa. Vamos lá, malta, vamos aproveitar que elas estão aí. Bora lá! Bora. Bem, amigos, só a dar-vos aqui um ponto de situação sobre as condições de hoje. Hoje temos uma maré pequena, com cerca de 2,90m na praia-mar. Praia-mar essa que era por volta das 20h40. Nós começámos a pescar às 20h30, sensivelmente, portanto foi quase no pico da praia-mar. Assim que começámos a pescar, o peixe entrou logo, o peixe tem estado bastante ativo hoje. Nós já fizemos mais algumas devoluções, eu entretanto fiquei sem bateria na câmara porque a última dourada que apanhei demorou algum tempo a tirá-la cá para fora e acabei por ficar sem bateria. Entretanto a câmara esteve à carga e neste período já saíram mais uns peixes, uns chargos jeitosos, outros para devolver, mas o peixe está ativo. A maré, como vos disse, é uma maré pequena, a praia é uma praia plana, mista. O mar está com mais ou menos 0.7, com períodos de 6, 7 segundos. O peixe está aí ativo. Vamos ver se conseguimos fazer mais uns peixinhos e ver se conseguimos filmar aqui mais umas capturas para vocês verem e desfrutarem também connosco da nossa pesca. Vá, até já, um abraço, malta. Bem, amigos, ver se eu vos consigo mostrar aqui.
aquela última dourada, a maior. Lembram-se do anzol que eu falei no início do vídeo? Aquele VMC número 1, com anzol com uma ferragem incrível, um anzol fenomenal. Vejam bem onde é que ele está ferrado. E agora, o que é que acontece? Nós, a pescar esta espécie, gostamos sempre de usar anzóis não muito grandes e finos. Porquê? Porque é mais fácil de penetrar aqui estas peles que eles têm aqui nos lábios e tal. Como elas são muito desconfiadas a comer, quanto mais fino for o anzol, mais facilmente ferra. Mas depois tem uma particularidade que é sempre um risco para nós, que é um anzol ser fino. O que é que pode acontecer? Pois é, amigos, vejam bem como é que este anzol ficou. Esteve muito perto de desferrar ou de partir o anzol, porque abriu e não foi pouco. É sempre um risco e por acaso vou-vos dizer que nunca me tinha acontecido. Eu gosto muito destes anzóis da VMC e costumo usar. Já tinha tirado umas douradas boas com eles e nunca me tinha acontecido isto. Foi a primeira vez. O anzol, vejam bem como é que ele ficou. Ela vinha aqui ferrada, aqui embaixo na beça. Bem, amigos, então o que é que acontece? Tivemos ali uma hora e meia mais ou menos com super atividade, o peixe bastante ativo. Assim que o sol se pôs, o peixe entrou e ia comer em força, mas assim como entrou em força, também se foi embora em força. Portanto, foi aquela horinha e meia, deu para tirar uns peixes, devolvemos também outros. Fica aqui a pescaria que fizemos e os peixes que vamos levar. Aqui esta maior, uma dourada bem valente. Esta aqui outra um bocadito mais pequena, mas também muito boa. E depois temos aqui uns sargos que eu, os meus, devolvi, que eram todos sargos mais pequenitos. Estes são os sargos do Ricardo e do meu pai, tudo sargos na casa dos 30 cm. Está aí, mal, está feito. Os peixinhos que guardamos.